E aí, pequenininho, você já mandou sua cartinha, seu e-mail? Chegou a hora de eu e o Sheik estarmos juntinhos aqui para te mandar aquela beijoca especial. Olha quem escreve pra gente, é a mamãe Luciene, lá de Itaúna, que é uma cidade aqui de Minas Gerais. Ela escreve assim: Tio Uli, sou a Aniele, tenho 2 anos e 8 meses, amo seu programa, assisto todos os dias. Agora posso falar com você, porque minha mamãe comprou um notebook. Manda beijinho pra mim. Bom, eu sou o Eric, tenho 11 anos e sou o irmão da Aniele. Sempre assisto o seu programa junto com ela. Aprendo muito sobre a Bíblia e acho muito legal a forma que vocês ensinam a palavra de Deus. Um abraço. Somos da 4ª Igreja Pentecostal Comunhão com Deus. Me chamo Luciene, meu esposo Fabiano. Somos levitas. Te amamos. E são papais da Aniele e do meu pequenininho Eric que escreveram pra gente. Beijoca pra vocês. E eles não falam pra mim qual que é o boneco que eles mais gostam. Quer ver? Ó, a Aniele é apaixonada com o jacaré. O Eric ama a ursa e tá falando para eu escrever e resumir logo. Manda abraços para todos. Aniele e Eric, beijoca, obrigado pelo carinho. Deus abençoe vocês. Mais um e-mail que tá chegando de Cambé, no Paraná. Olha só, Paraná assistindo o Tio Ulis Bonecos também. Olá, meu nome é Tainá, tenho 10 anos e gosto muito do programa. O Tio Uli educa muito. Muito obrigado, Deus abençoe. Obrigado, Tainá. Quem mais escreveu? O Hector, que deve ser irmãozinho da Tainá. Olá, eu sou o Hector e pedi para minha mana escrever para mim. Só tenho 4 anos e gosto muito do seu programa. Obrigado, Deus abençoe. Olha, povo querido aí de Cambé, no Paraná. Deus abençoe você, Tainá. Deus abençoe você também, Hector. Continue aqui ligadinho no Tio Uli. Você já escreveu? Não? Então escreve, anota tudo que está passando aqui na telinha para você participar com a gente. Tá bom? Valeu!